Pra quem não sabe o que aconteceu, o Fernando deixou o áudio do celular aberto. Aí começou, tocou tudo aqui também. Bem-vindo. No iPad, joguei o iPad pra cima, passou do ponto da letra e eu não sabia mais me achar. Desligou. Boa noite! Boa noite ou bom dia se você tá vendo depois, ou boa tarde se você tá vendo depois também. Nós somos, né? Quem somos? Não. Power Rangers! Primeiro? Hora de morfar! Começando o primeiro sala do professor School of Rock. Aqui na Kiss FM. Exatamente, sejam todos bem-vindos, galera. Nando Guto à minha esquerda, Fernando Quezada à minha direita, eu sou o Junior Carelli. A gente tem convidados especiais nessa noite pra bater um papo. Na verdade, é um só que vale por muitos, por isso que eu falei no plural. Galera, só pra ilustrar aquilo que a gente começou agora aqui, é um programa novo, né, que a gente tá começando, chama Sala do Professor. Esse programa é um programa que a gente vai fazer entrevista, falar sobre muita coisa legal, educação musical, tocar, como vocês viram. Fazia tempo que eu não tocava essas músicas, hein? Fazia tempo que você não tocava violão, você é um safado que não tocava violão mesmo, fazia muito tempo. Então, acima de tudo, né, acima de músicos e tudo mais, somos professores aqui, exatamente, né, professor, isso. A profissão mais nobre do mundo, né, seja de qualquer área que for, e música mais ainda, né, então espero que vocês gostem do programa, espero que vocês se divirtam também, um abraço para todas as Schools of Rock de todo
Brasil. Um abraço, pessoal da Kiss FM. Obrigado, Paul, aí também, por toda a oportunidade. E vamos começar o programa. Esse programa especial, Queen! Yeah! É isso aí. Eu tô do lado aqui de pessoas que gostam bastante, eu né? Gosto muito um de pouquinho. Queen. E eu quero já lançar um desafio pra você aí. Você que tá em casa assistindo, deixa a hashtag Queen na Kiss. E escreve o nome da música que você mais gosta do Queen. Então, Queen na Kiss, hashtag Queen na Kiss, e o nome da música do Queen que você mais gosta. Porque eu quero começar esse papo sobre Queen, musicalidade e escolas, perguntando pra você, Nando Guto, como é que o Queen apareceu na sua vida? Como é que o Queen apareceu na minha vida? Olha aí. Cara, através da guitarra. Primeira vez que eu ouvi... Você é guitarrista, então? É, ô, coloca, mais ou menos. Peraí, coloca a sua máscara, que você já não tá mais cantando. Põe a sua máscara. Não, cara, isso aqui sufoca muito. Põe a sua mascarinha. Põe a máscara, isso. Muito legal. Pronto. A primeira vez que eu... Ah, acho que, na verdade, assim, cara, como todo mundo conhece os grandes sucessos, tipo We Are The Champions, We Will Rock, cara, mas quando eu ouvi a guitarra a primeira vez, assim, de We Will Rock, o mesmo We Are The Champions, cara, eu fiquei encantado. Não foi pela voz de Freddie Mercury, que é sensacional, mas foi pela guitarra, cara. Foi através Legal. Da guitarra que eu fiquei encantadaço, assim, cara. Persegui aquele timbre durante muito tempo da minha vida. Não encontrei. Ninguém consegue. Olha, mas, aquele cara, começa que você não é canhoto. Não pode. Exatamente. E qual que é a sua música preferida do Queen? Cara, poderia dizer várias, mas escolher uma, né? Escolher Vou uma. Ficar com Don't Stop Me Now. Don't Stop Me Now, muito bom. Nando Guto, pra quem não conhece, apresentando agora, né? Nando Guto aqui, músico, fez um monte de coisa, diretor, né, da School of Rock Brasil inteiro. Então, Nando, muito legal ter essa influência do Queen aí dentro, né, da sua vida. Juninho, e você? Eu gosto muito de Queen. E eu vou te falar uma coisa. O Queen, eu sempre curti muito curtir Queen, mas eu nunca tinha parado pra estudar Queen a fundo, musicalmente, como pianista. Até ter uma oportunidade da gente fazer um show específico de Queen e eu ter que me debulhar em cima de como foi que o Freddie Mercury compunha, etc e tal, né? E aí? Ó, dificuldade. Enroscou no piercing. Enroscou aí, ó. Eu sempre fui muito fã, eu vou te falar, It's a Kind of Magic é uma das músicas que, assim, regeu a minha adolescência. Eu amo It's a Kind of Magic. Aquele show em Wembley, It's a Kind of Magic, os gênios. Mano, pra mim aquilo lá é muito emblemático na minha vida. E quando eu parei pra estudar, pra fazer esse concerto de Queen, que era uma coisa acústica que a gente fazia junto, cara, mudou o meu jeito de enxergar, o jeito de compor como pianista. Olha só. Ele compunha de um jeito tão libertário, só que fazendo acordes que você não vê os acordes cheios de jazzísticos, assim. Não são acordes jazzísticos. Só que, mano, as cadências que ele coloca, o jeito que ele coloca, como e ele carrega... Né? Exato. Apesar de não ser jazzístico, mas não, tem muita dissonância. É que você não, né, escuta, tipo assim, dó com sétima a mais e nona. Uh-huh. Geralmente é dó. Pum. Uh-huh. Cheião, assim. Pé de galinha. Só que a próxima é lá. A próxima é fá. Você fala, não faz sentido, mas faz sentido. E isso começou um mind-blowing, assim, na minha cabeça. Foi um negócio legal. Muito legal. E daí eu parei de só admirar Queen por energia da banda e por como é legal. E também passei a admirar Queen por como era complexo e não parecia tão complexo antes de eu parar pra ter que estudar a fundo o piano do Queen. Mas isso é legal, Juninho, porque quando você fala assim, cara, soa natural ao ouvido, mas é super complexo. Isso eu acho que é a coisa mais difícil de se fazer. Eu acho muito difícil. E você? Você, Quezada. Fernando Quezada. Não claro vale o Will Rock. A gente tá, eu e o Nando, a gente tá de máscara, exatamente porque o Juninho, ele pode, né, ele vai cantar, então se foca um pouquinho, então a gente tá de máscara aqui, né? Fiquem de máscaras também, não é nenhuma vergonha usar máscara, certo? Então, como professores também, vamos dar os exemplos de utilização de máscara. Você vai tocar também com seus amigos, utilize máscara e tudo mais. Importante agora. Aliás, Quezada, é importante cuidar. Dizer que esse é um ambiente controlado, tá todo mundo aqui de máscara. Isso, tá? Um pouco. Nós aqui. Estamos, hoje, na verdade, tá tudo automatizado também. Exatamente. Né? Mas muito legal. Bom, pra mim, né, o Queen foi uma coisa que. Qual é a sua música favorita, né? It's a Kind of Magic. Ah, It's a Kind of Magic. É, realmente legal. Ó, pra mim o Queen foi era o seguinte, mesma coisa. Não, pra mim é outra. Pra mim, o convidado de hoje que fez eu gostar dessa música, na verdade, né? E o Queen também, a gente teve a oportunidade. Pra quem não conhece, eu e o Juninho, a gente apareceu junto várias vezes. A gente tocou junto desde o Xamã, da banda Xamã, depois da Noturna, no Projeto N. E a gente tocou no musical, né, que é o musical que tá... Ah, agora eu já vou dar um spoiler do nosso convidado aqui. Eu já vou chamar, então, porque o Queen apareceu mais na minha vida... Não, mas tem que contar uma música. Nesse musical. Você não foge, não. Eu vou falar com o convidado já. Não. Eu vou chamar a música primeiro. Calma, que eu vou fazer de um jeito diferente. Não pode. Peraí.
Vou chamar o nosso convidado de hoje, nosso grande convidado aqui, uma pessoa que eu admiro demais, que eu sempre fui muito, muito fã mesmo. E eu tive o prazer, nunca vou esquecer, um show do N, que ele foi no show, cantou com a gente, e isso ficou inesquecível, porque eu era, sou super fã, né? Não era, sou, vou continuar sempre. E tive o prazer, depois de virar amigo, o grande Alírio Neto. Aqui com a gente. Fecha a porta, abre a porta, tá ele! Aê! Fala, Alírio! Alírio Neto, e aí, Alírio? Muito bom, barbinha tá com a gente. E aí, galera, tudo bom? Belezura, seja bem-vindo à sala do professor. Pô, prazerzão é meu, cara. Pô, a gente tem uma amizade aí desde esse show mesmo, né? Então, pô, o Quezadão virou meu irmãozão. A gente às vezes se liga só pra dizer, pô, tô com saudade de você. O Juninho já não dá pra gostar muito, né? Eu não gosto de você, né? Sai da minha live. Respira, respira. Você mora no meu coração, cara. Você mora no meu coração. Não, mas é difícil conviver com ele mesmo, viu? Por aí, cara, muito obrigado pelo convite. É um prazer, né? Slow Rock se tornou a minha casa também. Me sinto muito à vontade aí. E a gente tem várias, nós temos aí várias histórias já, né, cara? Várias hits que a gente já fez junto. Inclusive, a gente já tocou, a gente já até tocou essa música na Kiss FM, ao vivo uma vez, Alírio. Então eu vou falar a minha música preferida, começando com o Alírio aqui tocando já. Ei, já mandou um palavrão, não manda palavrão na minha live, que eu vou te expulsar. É, outra vez. Tirem as crianças da sala. Então vamos lá, então ó, eu vou falar a música preferida que eu tive, mas só apresentando o Alírio de novo. Daqui a pouco a gente conversa mais sobre o Alírio. Vamos, canta antes da gente conversar, Alírio. Quem canta antes? Fala a sua música em nome de Jesus! Então, a minha música preferida é Show Must Go On. Olha só, essa música é muito boa. Pode ser, Alírio? Super. Muita gente escreveu aí, Queen na Kiss, Show Must Go On. Empty spaces that I'm living for, abandoned places, yes, you know who this for, but at all, does anybody know what we are looking for? Not a hero, not a mindless crime, behind the curtain. In the pantomime, hold a line. Is anybody want to take it anymore? Just a line. Just a line. I face you with a grip. I never give you a little. Meu Deus! Mas com. Vocalistas do Brasil, o cara escolhido a dedo direto pelo Brian May e o Roger Taylor pra fazer o Queen Extravaganza. Não tem honra maior no mundo da música do que ser seu amigo e poder dizer que você é um cara incrível. Quem disse que você é amigo dele? Eu me considero seu amigo. Você pode não me achar seu amigo. Eu me considero seu amigo. Eu tenho uma admiração incrível. Você é muito mais. Por ele não. Por você sim. Alírio. Você é meu irmãozão, cara. Todo mundo já conhece o Alírio, mas o Alírio hoje, vocalista do Xamã também, né? E do Queen Extravaganza, né? Alírio, conta um pouquinho como que o Queen entrou na sua vida e a gente já vai para um papo aqui diferente de sobre educação musical com o Queen aí. Conta como ele entrou na sua vida aí também. Na verdade, foi o seguinte, cara, eu era moleque, eu tinha 9 anos, né? E foi quando eu vi aquela cena icônica do Freddie Mercury cantando Love of My Life na frente de 500 mil de pessoas. E aquilo foi uma catarse para mim. Então eu já conheci algumas coisas, minha mãe tinha lá o Greatest Hits do Queen. Então, eu me apossei desse disco e viciei na banda, roubei para mim. E naquele momento, cara, eu percebi que era aquilo que eu queria fazer da minha vida. Então, alguns anos se passaram e eu, com 14, 15 anos, comecei a montar minhas primeiras bandas com os meus colegas de bairro mesmo, de escola.
Até a hora que eu decidi que, depois de alguns shows, né, alguns anos depois, eu percebi que eu teria que me aprimorar nos estudos, porque eu percebi que o Fred Mercury, ele tinha, não só o Fred Mercury, mas os membros do Queen, eles tinham algum diferencial das bandas de rock, que eu também gostava, né, da maioria das bandas de rock, mas principalmente o Fred, que era o acabamento das coisas que ele fazia. Então, eu comecei a pesquisar. Naquela época, a gente não tinha, muitos anos atrás, as informações, o acesso que a gente tem hoje, mas as informações que a gente tinha que realmente existia uma preparação diferencial deles, diferenciada dele, né, e de todos eles. Mas o Fred, ele estudou piano, ele estudou música, e isso me acendeu aquela coisinha assim, cara, eu acho que eu tenho que me preparar melhor. Então, eu procurei ali já, de cara, uma formação. Eu entendi que eu teria que ter uma formação sólida, tanto de técnica vocal quanto de música, para que eu pudesse me transformar num artista que eu gostaria, né? E que foi aquilo que o Fred naquele momento ali. Alírio, desculpa te cortar, mas só uma coisa que é muito interessante, que até vou jogar pro Nando aqui, que você falou uma coisa muito legal, né, que a gente vive. Que uma banda faz você querer saber o que você quer da sua vida. E acho que essa é a nossa... Acho que todos aqui passaram por isso, e muita gente que está ouvindo, né, que toca algum instrumento também, ou que tem vontade, aquela música, aquela banda desperta um interesse muito grande de você até mudar de vida porque você quer aquilo, né? E a gente estava conversando aqui antes com o Nando, e eu até falei, Nando, o que você vai perguntar para o Alírio? Ele falou, vou perguntar uma coisa que encaixa exatamente com isso que você falou agora. Dá, né, para linkar, né? Alírio, fala... Dá uma comentada, cara, vamos dar uma analisada assim na qualidade musical do Queen. Se você, eu sei que você deve ter esse conhecimento assim profundo de saber o que os caras estudaram, mas assim, apenas observando, como é que você acha que era o processo de composição dos caras? Como é que você acha que essa banda foi formada? Porque, tipo, as bandas de rock geralmente, assim, tem muito caso das composições mais intuitivas, tal, mas o Queen não parece, pelo menos não soa dessa maneira. Queria que você comentasse um pouco assim, da complexidade da composição. E se você tem essa informação, se os caras estudaram, como é que foi isso aí, da formação dos caras. Você falou que o Fred Mercury estudou piano, enfim. Fala um pouquinho disso. Sim. Aí, por favor. Na verdade, é o seguinte, o Queen, o Fred Mercury entrou depois, né? Na verdade, tanto o Fred quanto o John Deacon, né? Eles tinham uma banda chamada Smile. Que faziam parte lá, o Tim, que era o baixista que cantava na época, e tinha o Brammy na guitarra e o Roger na bateria. Então, esse vocalista-baixista saiu na época, o Fred entrou, tiveram outro baixista até antes, que não me lembro o nome, e logo depois veio o John Deacon. E isso fez com que eles mudassem o nome da banda. Cada um tinha a sua história ali, e o Fred Mercury estudava desenho, na verdade. O Roger, ele estava fazendo faculdade de odontologia. Olha que loucura. Olha, claro, mas cada um dentro das suas possibilidades também se aprofundaram, né, na questão da arte. Até porque a formação, da base da Inglaterra, muito parecida com o que tinha nos Estados Unidos, você tem uma formação musical, né? Então, isso já faz parte da sua formação de adolescente e pré-adolescente, que é mais ou menos os moldes que a gente tenta fazer na School of Rock, né? Oferecer um ensino de qualidade para nesse mercado, né, que a gente vive hoje aqui no país, né, nessa realidade que a gente vive no país. Exatamente. Então, eles todos tiveram, em algum momento, esse contato com uma formação um pouco mais sólida. A questão de composição, cada um tinha lá a sua verdade, e eles foram desenvolvendo uma dinâmica conforme o tempo foi passando, né? Então, a grande maioria das coisas que eles fizeram foram através de jams. Às vezes, durante as turnês, às vezes, em sessões de estúdio, como aconteceu, né, no Bohemian Rhapsody, que eles foram realmente para uma fazenda, aquele tipo de coisa. E uma coisa muito interessante, cara, olha só, que todos os quatro integrantes, eles tiveram músicas número um nas paradas. Olha que demais. Todos, cara, os quatro. Então, por exemplo, Under Pressure, Another One Bites the Dust, I Want to Break Free, são composições do John Deacon, o baixista do Queen. Os baixistas sempre são pessoas muito evoluídas, inteligentes, né? Depende do ponto de vista. e ele era o cara que era assim, é o cara mais tranquilo assim da banda, né? Mais low profile, né? Mais low profile, exatamente assim, né? Ele obviamente tinha lá os momentos dele de raiva, né? Tanto é que no último show da turnê que eles fizeram não foi nem no depois de Wembley, né? Aquele show que o Juninho falou ali,
Live Aid? Wembley, mas é depois do Live Aid, né? Acho que é o Wembley. É, foi depois do Live Aid. Isso, foi depois. Eles fizeram uns shows lá no Kenmore, que é um outro parque que tem lá. Verdade. Wonders, né? E aí ele deu um ataque de pelanca lá. Né? Foi no último show do Queen, ele deu um ataque de pelanca lá, de onde ele. Não sei exatamente por quê. Mas, assim, voltando à questão das composições, daí você vê que, por exemplo, o Roger Taylor, Radio Gaga dele, o Once You Live Forever é do Brian May, então, assim, Bohemian Rhapsody e Love of My Life do Fred, então todos eles tiveram músicas número um, né? E tem dentre outras aí. Então você percebia que, apesar de as características diferentes de cada compositor, eles aprenderam, assim, a reconhecer no outro aquilo que o outro tinha de melhor. Então, isso fez da banda ser alguma coisa muito única, né? Tanto é que depois que eles fizeram que o Freddie Mercury faleceu, eles não compuseram mais nada. Eles tiveram um álbum que lançaram próximo, que chama Made in Heaven, com sobras de estúdio, inclusive coisa da carreira solo do Freddie Mercury, e depois um álbum que eles lançaram com o Paul Roger, chamado Cosmo Rocks, que tinha também lá algumas coisas que eles fizeram juntos, mas, assim, muita dessas coisas também eram sobras de músicas que já tinham, né, da fase do Queen. Então, eu acho que o Queen como banda, ele é uma prova de que quando você... É muito difícil você encontrar uma sinergia de quatro caras nesse nível. Eu acho que só os Beatles conseguiram esse tipo de coisa, talvez outras bandas como Rolling Stones, maybe, talvez o U2, né, mas é muito difícil você encontrar um grupo com uma sinergia tão grande. Eu acho que isso aconteceu muito e foi aumentando através das quantidades de jam sessions que eles faziam. Legal. Né? E me conta uma coisa, Lírio. Você é um cara que, além de um grande vocalista, toca piano também, né? Como é que você olhava esse jeito de tocar do Fred? Você parou para analisar o Fred pianista, não só o Fred vocalista? Como é que é essa sua posição? Então, tem uma coisa que é muito clara para mim, eu acho que para você também que toca e canta, que é o seguinte: a gente consegue ver na hora... Peraí, Lirio, calma aí. Toca e canta, tá falando do Fred Mercury. Né? Não, toca e canta que eu digo o piano. Esse é parceiro de banda ainda por cima. Depois morre, aparece numa vala. Não, não, pô, dá pra intervir aqui rapidinho, porque tem a ver com o assunto aqui que eu tô lendo aqui no chat. O Rogério Freitas tá falando aqui, ó, que o Fred estudou 4 anos de piano. John Brian e Roger são autodidatas, olha só. Legal. É, assim, autodidatas até a página 2, assim, porque eles leem música, né? Depois a gente vai falar sobre isso. Assim, não no nível que o Fred lia também, mas ele também não tinha uma leitura totalmente fluente, mas ele sim, todos eles leem música, né? Então, isso eu perguntei para eles pessoalmente lá, né? Talvez... Olha só, esse é outro nível. Me conhece aí. Vai carteirando aí. Isso é outro nível. Vai carteirando aí. Mas voltando, ali, como é que é o Fred pianista para você? É natural. Como é o Fred, pianista para você? O piano estava a serviço da música. Então, ele como ele, se a gente for fazer um paralelo, ele como um pianista, ele realmente tocava piano num nível muito alto, para um cara que não era um concertista pianista, né? Um cara que não tinha o instrumento dele, não era um tecladista de uma banda. Ele era um vocalista, tocava piano também. Então, o nível de piano dele era muito alto, cara. Se você for ver as coisas de piano dele que ele fazia. Mas tinha uma coisa muito engraçada, que ele era um cara... Eu vi você falando ali da questão do... Que era muito surpresa, né? Então, tinha algumas coisas que ele realmente fazia que surpreendia. Então, ele pegava, tipo, o Radio Gaga, que você tinha aqui uma harmonia subindo. Daqui a pouco, ele botava um acorde menor... Sexta e baixo invertido, isso aparece em todas as músicas que ele compunha. E isso, depois de um tempo, você vê que o Brian May fazia na guitarra também. Então tinha várias coisas. Eu acho que depois de um tempo, todos eles tinham elementos dessas pequenas coisas, né? Então, obviamente, a questão de ser autodidata é uma coisa que é diferente para eles do que para a gente. Então, eles sim tinham o nível de autodidata lá, que eu percebi deles lá. É que ele sentia um mínimo de conhecimento. Mesmo o Spike, que hoje é o pianista, que é o cara que estava desde a época do Live Aid lá, que é o diretor do musical do Queen Extravagância, né? Ele mesmo ele fala assim, eu não tenho, eles não põem a partitura na frente lá e saem tocando. Não é esse o lance, entendeu? Mas, assim, eles vão e checam esse material. É, mas até pela formação escolar, né, Lírio? Lá a formação escolar mesmo traz isso, né?
Então. É, então assim, existe um nível mínimo de leitura para que eles possam compreender o material que foi editado, entendeu? Então, assim, deixa eu fazer uma coisa que o Alírio falou que eu acho que é legal. Pega seu teclado aí. Deixa eu fazer um negócio aqui. Alírio, para quem não sabe o que é jam session, tá? É, que o Alírio falou, jam session é uma coisa que faz parte da vida do músico, né? O Alírio vai editar a jam session pra gente, tá? Então, Alírio, ó, eu sei que isso é improvisado, tá? A gente não falou nada disso. Mas você fala o seguinte, ó. Pra gente poder fazer uma jam aqui, pra vocês verem um pouquinho o que, que é jam, né? Nem eu sei a música que a gente vai tocar, nem o Juninho, nem o Nando. O Alírio vai falar qual sentimento ele quer que a música traga pra gente. E a gente vai tentar fazer uma jam rapidinha com esse sentimento. Escolhe um tom. Tá? É, daí aí eu escolho um. Vamos facilitar também o troque descida? Vamos fazer o seguinte, vamos pegar a sua nota branca, vamos fazer uma coisa melancólica. Lá menor, vai, o tom das baladas do metal, do rock, sei lá o que. A sexta letra afinação, né? Tamo meio tom abaixo, por quê? instrumentinho cheater, que dá pra baixar meio tom assim. Ó, como a gente provavelmente tá fora de sincronia, eu e a gente com o Alírio, Alírio, começa você e a gente vai continuar aqui pra ver o que que é uma jam aqui, tá bom? Vai lá, começa você, e aí você para e a gente continua. Então vamos fazer uma coisa meio que acredito que seria algo na onda do Queen, né? Só faltou a Lírio aqui criando. Quantas vezes no palco, né, Lírio? A gente passando som, a gente não compôs músicas, vai, né? Novas, justamente fazendo jam session. Então, músicos que estão vendo aqui, ouvindo a gente, jam session é uma coisa muito legal pra você fazer com a banda que você toca, com quem você toca junto, porque é onde você vai desenvolvendo todo o senso de composição, todo o senso de... O seu amigo, por exemplo, do lado que não para de tocar enquanto você fala, sabe? Eu sou da igreja e eu fico tocando enquanto as pessoas falam, pra ser louvor. É trilha. Desce o bálsamo. Agora deixa eu perguntar. Vai lá. Alírio, qual que é a sua música favorita do Queen? Cara, fica mudando. Isso é uma pergunta difícil. Você perguntar, tudo bem, eles não são meus filhos, mas são filhos adotados, vamos dizer assim. Né? Então, assim, não dá pra... Fica mudando. Eu gosto de muitas fases do Queen, mas tem músicas que são... Tem uma música que é muito especial para mim, que sempre foi, né? Até porque a música que era o dueto romântico que eu tinha com a minha mulher, que é o Won't You Live Forever, do We Will Rock You, que ela sempre tem um peso muito grande. É uma das minhas músicas preferidas do Queen. Somebody to Love também é uma que é uma música incrível. O próprio Show Moscow One, então fica mudando, né, cara? Eu gosto de muita coisa do lado B também, do Queen, que as pessoas não falam muito, do White Queen, que é uma música dos anos 70, tem também March of the Black Queen, que é sensacional essa música. Então deixa eu fazer um pedido, então, já que você falou uma delas que eu gosto, eu sei que o som do Zoom, gente, pra quem tá aí em casa, eu sei que o som do Zoom às vezes ele dá uma comprimidinha, né, que a gente tá à distância aqui, mas sempre vale a pena... Né, ouvir. Alirão, você não faz a Who Wants to Live Forever pra gente, rapidinho aí? Isso eu lembro, cara. There's no time for love. There's no place for you. What is this thing that gives our dreams? That sleeps away from us.
pegadinha no Faustão. Cara. É uma coisa que também era do Fred Neto. Ele toca esse acorde e faz o Blue Note. Ah, ele faz a Blue Note no meio. É uma coisa do Fred Neto. É, não é brincadeira, legal, não. Muito olha, legal, eu vou te falar, Lírio, você representa, né? A gente tá falando aqui sobre músicos, né? Educação musical. É, muita gente, igual você falou, se inspira. Você representa uma inspiração pra gente, porque você conseguiu realmente alcançar. Nossa, que bacana, estar, cara, onde você sempre almejou, né? Estar, fazer, estar do lado das pessoas tocando o que você sempre quis. Isso não inclui eu e o Juninho, tá? Isso inclui outras pessoas também. Pô, foi muito, cara, bom que a gente fez, cara. Juninho, mais, né, ou menos. Pô, você fica mais ou menos. Pilotou, cara. A gente lotou o Municipal do Rio, cara. Foi, foi mesmo. Foi o Municipal do Rio, Teatro Bradesco aqui em São Paulo também, né? Foi legal demais. Foi pouca coisa não, bicho. Foi muito legal. A gente fez coisa mérito seu. Mas realmente, assim, é uma coisa muito legal. E a gente vai conversar sobre uma coisa agora aqui, Lirião, que é o seguinte. Falando de educação musical, né? Quando a gente fala de como aprender a tocar um instrumento, o palco, a gente tem um slogan, né, lá na School of Rock, que é o palco é o melhor professor. Logicamente, a gente sabe que o professor é super, né, importante, o palco também. Então, a gente até brinca com essa analogia, que a gente fala, ó, você faz sua aula, você cresce, você consegue fazer as coisas, e você tem a questão do palco, né, que o palco ajuda muito. Juninho, você primeiro, o que você acha que o palco te trouxe de maior aprendizado tocando? Cara, eu tenho uma formação acadêmica muito tradicional, eu fiz conservatório de música, então... Eu, desde os 8, toco piano, tenho formação por causa da igreja, o Evaristo Fernandes, tecladista do Voz da Verdade, começou a me ensinar teclado, eu fiquei uns 2 anos ali com ele, quando eu tinha uns 11, eu já estava no conservatório, quando eu tive 18, eu já estava formado no conservatório, né? Então, imagina que eu tive 7, 8 anos imergidos no nível que eu vi tudo sobre teoria musical. Eu sei conversar sobre qualquer tipo de assunto de teoria musical por ter emergido dentro de um conservatório. E nesse meio tempo, com toda essa bagagem, a banda que me levou mais experiência de palco foi a banda Viva a Noite do Pânico na TV. Fiz parte da banda Viva a Noite por 7 anos e é uma banda que, teoricamente, a parte teoria da música, composição, escrevia para orquestra, escrevia para Big Band, escrevo ainda para orquestra, Big Band, não importa a formação. E o Viva a Noite não exigia 1/8 dessa sabedoria. Só que foi lá que moldou o meu jeito de tocar. Foi ali, baseado em como eu me vestia, baseado no tempo de palco, que a gente tinha 30 shows por mês, era uma coisa muito absurda, muito agressiva. O jeito de ter um diretor de TV, um empresário, um diretor de conteúdo, guiando o que e como e por que você está fazendo aquilo que você está fazendo, colocou nas minhas mãos as notas certas para os momentos certos. Eu sabia tudo sobre teoria, mas na hora de executar, do jeito certo, na hora certa, é a prática. Não tem jeito, o palco moldou as minhas frases. Se eu falar, os pianistas que você se inspirou, os caras que você roubou como vocalista ou coisa do tipo, tudo isso fez muita influência, mas o que deu o formato do que eu pus em prática e o que eu usei de verdade, isso veio da história em cima do palco 30 vezes por mês, com gente palpitando, com professores olhando, com gente moldando, inclusive, a performance, não só o play, mas também o jeito de se mexer, o jeito de usar o teclado na diagonal, a ideia do teclado na gangorra, que eu acho que no Brasil eu fui um dos primeiros a colocar isso na roda, tudo veio de toda essa experiência, de um direcionamento de muito mais pessoas do que simplesmente a própria cabeça, isso é muito importante. E aí, Lírio, sabe o que aconteceu depois que ele tinha tudo isso fazendo um monte de show? Ele entrou no Xamã comigo, e aí ele foi pro metal, né? E aí ele realmente se evoluiu, né, Juninho? Porque ele entrou... Aí... Né? Ele realmente foi... Era muito legal que isso daí do palco, aí eu usei, né, 2/8 de tudo... Brincadeira. Mas a gente no palco, né, a gente tocando, eu vou até jogar pro Nando depois, mas é muito engraçado que o primeiro show da turnê, você tá tocando de um jeito. Não, tem jeito. Chega no 10º show... Cara, quando a turnê tá acabando, você tá tocando tão bem que você fala, nossa, tá animal, mas ela tá acabando. Então você vê que a prática no palco, né, ela vai levando você. Pô, eu já tocava, a gente toca quanto tempo junto, Juninho? Faz, sei lá. 10 anos mais. 10 anos pra mais.
Então a gente, eu sei a hora que o Juninho vai fazer alguma coisa lá no palco, eu sei a hora que eu devo fazer, eu sei a hora que a música pede. Lembra lá no show, Alírio, também, né? A hora que o Alírio ia pra frente, a gente sabia o que a gente tinha que fazer. Então o palco traz muito a questão de você conseguir tocar por uma memória muscular também, né? É, que não te exige você ficar lá tocando como se fosse só exercício. É, porque tem uma coisa muito importante no aprendizado musical, que é essa memória muscular. Quando você está estudando música, você faz movimentos repetitivos para você poder fazer isso sem pensar. Então, você estuda, refaz, repete, estuda, refaz, repete, exercício, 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 para na hora que você for executar, tá tudo ali. A sua memória muscular, ela é ativada instantaneamente. E para você... eu diria mais ainda, né, cara? Eu diria uma outra coisa. Eu acho que a... minha mulher estava falando um negócio esses dias que eu concordo 100%. Vai lavar a louça, vai tirar o lixo para fora. Além disso, né, cara, ela fala assim, cara, ela fala, meu, a técnica e o estudo é uma ferramenta, né, para que você realmente se comunique melhor, assim. Então, a gente, cara, a gente tem que entender que, como artistas, nós somos veículos. Então, assim, a gente tem que se preparar da melhor maneira possível. Quanto mais você domina um assunto, melhor vai ser para você se expressar em cima do palco. Então, assim, eu acho que o palco, ele é sagrado, né? Então, a gente, quando tem a oportunidade de estar no palco e você domina um pouquinho melhor o seu instrumento, obviamente você vai entregar melhor aquela mensagem. Seja ela de acordo através de uma guitarra, de uma bateria, ou simplesmente da sua voz. Então, eu acho que a gente tem essa oportunidade, e se você tiver uma preparação melhor, isso obviamente vai refletir na comunicação que você tem com o público. Então, isso, esse privilégio unido a uma boa preparação, cara, é ouro. Olha que legal, vou deixar até o Nando falar. A gente tem um vídeo para mostrar aqui, momento merchan agora aqui, né? A gente tem um vídeo para mostrar. Cara, não tem nada melhor do que você ver a nova geração tocando, né, em cima do palco, fazendo coisas que impressionam todo mundo, e nada melhor do que artistas fazendo isso junto também. Então, Nando, fala aí que a gente vai dar um play num vídeo aqui bacaninha, que é legal pra vocês verem. Você quer que eu falo como é que foi a minha história, minha formação? Sim. Cara, eu também tive uma formação parecida com a do Juninho, venho de conservatório. Cara, mas existe algumas coisas que... Porque, assim, existe sempre essa discussão entre, né, como é, o que, que é ser autodidata, o que, que é, né, como o Alírio estava falando ali, porque o autodidata também estuda, né? Exato. Dá a impressão, assim, que o cara baixou, tipo, só fez um download, assim, e sai tocando, mas não é. Então, eu acho que, assim, a school converge essas duas coisas, né, cara? Porque é o que eu falei, eu estudei muita teoria e tal e tudo mais, mas a aplicação prática disso eu só fui ver quando eu não estudava mais, vamos dizer assim. É verdade. Sabe? Então tem coisas que só à noite mesmo, né, os palcos te dão, assim, cara, e na escola a molecada tem uma puta oportunidade de viver isso intensamente, assim, cara, de estar dentro da sala de aula e ter contato, cara, com teoria aprofundada, tudo mais, e, cara, e tocar, chegar no final de semana e ter show e viajar pra tocar, não sei o quê. Quezada falou que a gente vai passar um vídeo aqui que ilustra bem isso, né? Vamos passar? Passa aí. Vamos lá. Roger, dá um play aí pra gente, por favor. Você quer explicar? Só de ver ele escondido ali atrás já foi maravilhoso. Nem percebi que era ele. We played some music and the band was great. We played a couple of what's the name of that band again? Red. They're a new up and coming band from Hollywood. Hoje foi um dia que eu ainda não entendi o que aconteceu, porque foi um dia incrível. Eu vi o Chad Smith tocando com amigos que eu toco, amigos meus. Não sei, foi uma experiência incrível. De uma hora para outra, você sai do ensaio e acaba parando do lado dele, solando, você fala, nossa, o que tá acontecendo? Then I had a drum off.
which I haven't had since I drummed off with Will Ferrell all those years ago. I had a little bit of a flashback, a little, you know, it was a little traumatic because, you know, I lost. Don't be discouraged, Chad. Don't be discouraged. The other drummers were fantastic. It was really fun, and I'm just happy to be here. Me ver o Chad na minha frente há muito metros de distância para mim, então para mim já é inexplicável. Music, you know, is the universal language wherever you go. You're in Brazil, you're in Hollywood, you're in Sweden, wherever you go, people love music, and it's just fun, and the energy in here was like fun. And I think especially when you're young, it's great that music should be fun. It shouldn't be like hard or work. Or you don't work music, you play music. Nossa, isso foi incrível. Tipo, foi um sonho, velho. Foi um sonho. Eu cresci ouvindo Red Hot. Minha mãe me colocou Red Hot pra ouvir quando eu tinha 6 anos de idade. Era um sonho. The School of Rock is really a passionate community that's focused and dedicated on performance-based music education, but moreover about enriching lives and changing lives. And I think that happened today. Playing music, it's given me so much joy and passion in my life. And if one of those kids can go, hey, that old guy looks like he's really having a good time still, if that inspire them to start a band or write a song or something. É isso aí. Muito você vê importante. Que esse é um exemplo, né? Você vê muito que legal, hein? Legal, né, Lirão? Sabe que o Chad Smith é um baita de um batera. Exatamente. É sensacional. Ele toca muito, cara. Ele toca muito mesmo. É exatamente, muito legal, né? Cara. Só pra situar, isso aconteceu no ano passado, durante Rock in Rio. O Chad veio fazer uma participação, um evento especial pros nossos alunos. Cara, e assim, eu queria dizer que isso é óbvio que é uma experiência sensacional. Só que isso desmistifica, sabe, assim, essa questão do artista inalcançável, assim, cara, e aproxima o que é um estudante de música de um artista desse porte. Você sentia que tinham alunos que estavam num nível que era pau a pau com o Chad naquele momento? Como é que era isso? Cara, assim, é que o show, eu vou te falar uma coisa, deixa eu até contar. Bom, que Zara tava lá também. O Alírio sabe também, o show traz uma energia, cara, quando você tá tocando no show, aquela energia faz as pessoas ficarem muito poderosas, cara. Eu brincava, né, a gente fala do efeito Cresce. Tal, né, não é, Alírio? É um negócio que deixa a pessoa Cresce. Muito poderosa, né? Então, assim, você via as pessoas tocando junto, você não parava pra pensar, tipo assim, quem é melhor que quem, porque é tão... Exatamente. Palco, cara. É tão animal, cara. Música não é competição, né, cara? Muito bom. Exatamente. Não, e é isso que eu tô falando, aproxima o que é um cara, por exemplo, provavelmente quando você estudava música, você, cara, via os caras, assim, parecia uma coisa, um abismo muito gigante, assim, como se fosse coisas de outro mundo. Mas hoje você vê que assim, o estudante ele pode estar ali em cima do palco, tal, né? Dividindo o palco com um cara desse calibre. Então eu acho que isso é muito importante, cara, para quem pretende, né? Ah, porque a gente estuda, cara, não sei onde eu posso chegar, tal. E esse tipo de atividade, assim, como eu disse, além de ser uma coisa, cara, inimaginável para molecada, foi pra gente também muito legal. Mas aproxima muito, cara. Sabe? Desmistifica. E mostra o palco ensinando. E né, voltando pra nossa base de conversa aqui, que é sobre Queen. Alírio, quando você para escutar Queen hoje, o que que te lembra? Assim, a gente tá na reta final do programa e eu queria entender o sentimento que essa banda te traz. Porque eu sei que além de ela ser muito especial pra você, ela é especial pro seu casamento, pro seu relacionamento. Então hoje quando a gente fala de Queen, que tipo de sentimento que te traz? Cara, eu sou um privilegiado, né, cara? Porque o Queen tá sempre lá pra mim em vários momentos da minha vida, né? Então todos os papéis que eu peguei de musical... Eu sempre cantei músicas do Queen, né? Então isso me abriu muitas portas, me fez virar, decorar, me preparar bem musicalmente. E através do Will Rock, né? Foi onde eu conheci a minha esposa, que fazia protagonista comigo. E foi daí que o Brian May e o Roger Taylor me conheceram, que me chamaram para ser o vocalista do Queen Extravagância. Então, assim, eu sou um privilegiado por ter a oportunidade de estar cantando essas músicas no mundo inteiro. Enquanto isso durar, vai ser muito legal. Eu acho que se isso parasse hoje, eu já estaria realizado, porque eu já me sinto parte, cara, de uma história que fez parte da minha história. Então, realmente, eu acho que não tem outra maneira de dizer, né? O quão feliz e realizado eu fico de ter sido lembrado
que seja ali um rodapézinho na história desses caras aí, né? E você, de ter a minha voz. O quê? Você, o que a banda Queen te traz de sentimento? Que tipo de sentimento você tem com a banda, assim? Ah, eu vou te gratidão falar... pra caralho. Oi? Eu vou te falar que assim, eu ia fazer uma piada, mas não vou fazer, tá bom? Eu ia fazer a piada, eu vou fazer também. Vai. Ela lembra o quanto é bom ter um vocalista bom quando a gente tá tocando. Que bom. Ai, ai. Eu só não vou fazer nenhum tipo de piada hoje pra você não aprender que música é bullying também. Porque música é bullying também. Não é, e não. E pros grandões. Então, não, mas eu vou pegar bem levinho hoje, pra você não se assustar. Criança de 5 anos. Se você já tem 13, amiguinho... Brincadeira, peraí, deixa eu voltar. Deixa eu voltar na piada. Mas o Queen, quando eu ouço, né, eu lembro... A palavra que vem à minha cabeça é genialidade, na verdade. Porque eu vejo o quanto que eles influenciam... Não é palavra, as gerações... é um sentimento. O que a banda representa pra você? Não, você foge, ele foge ficou, das perguntas. Ele ficou triste com o meu comentário, agora ele você tá foge dando das perguntas. O troco. Vem aqui. Né? Ó, o sentimento que a banda te traz. Quando você fala de Queen, que tipo de sentimento isso te traz? Tipo de sentimento? Ah, me traz... felicidade. Me traz muita felicidade. Mas porque eu imagino a genialidade. Entendi, entendi. Tá. Vou falar o meu pra indicar um caminho pra você, Nando, da resposta. Eu acho que quando a gente fala de Queen, pra mim, além de lhe remeter a uma fase da minha vida, que é a adolescência, que eu curti muito como ouvinte, ele representa pra mim uma mudança do meu jeito de tocar. Então eu tenho um sentimento de agradecimento por ter podido viver numa era que eu pude estudar Queen, saca? Porque mudou o meu jeito de compor como pianista, quando a gente começou a falar sobre Queen na minha história como compositor, pianista. Como é que é pra você a relação com a banda? Cara, sempre escutei rock e, como eu disse, né? A partir do momento que você escuta uma banda como Queen e vê que o rock vai além, sabe? Eu acho que é um sentimento de orgulho, assim, de falar, cara, eu faço parte desse universo que tem coisas tão, tão geniais, assim, porque muitas vezes o rock é subestimado, né? A gente sabe Nossa disso. Nossa Senhora. Então, assim, e o Queen é uma banda insubestimável, não sei nem se existe. E é atemporal, né? Você escuta hoje, é massa. Não, ainda. Exatamente. Tanto que, assim, cara, depois... exatamente, cara. Sobre a música do Queen ser atemporal, isso é um fato consumado. Porque tá aí pra mostrar, cara, meu filho tem 5 anos, aliás, Rafa, um grande beijo pra você, se estiver assistindo, pra minha garota também, Paola. Porque assim, cara, o filme foi lançado, sei lá, quanto tempo depois da banda ter terminado? Meu Deus. E as músicas, cara, voltaram pras paradas, assim, sabe? A molecadinha de 5 anos, 6, 7 anos, cantando, cara, então... É o que eu falei, eu acho que o sentimento em relação a isso é um sentimento de orgulho, assim. Muito massa. De ter algo, de ter uma banda tão... Verdade. Tão, muito bom. Sei lá. Gente, estamos na reta final, né? Vamos lá, vamos aos agradecimentos. A gente vai tocar mais um pouquinho, né? Vamos. E a gente já encerra aí. Né? Desculpa, tá? Alírio, faz o seguinte, a sua finalização. Opa. Primeiro eu queria agradecer demais você, queria agradecer muito você ter... participado com a gente, é um prazer e uma honra ser seu amigo e estar junto com você, agradecemos demais aí, você acompanhar a gente, fica com a gente aqui pra ouvir a gente tocando agora aqui um pouquinho também, né? Alirião, valeu, grande abraço, tamo junto, nos vemos em breve, é muito isso bom. Aí, tamo e, junto. Galera, queria os agradecimentos finais aí, agradecer o pessoal da Kiss FM, que é a rádio que deixa aí o rock vivo também, né? Realmente é um alívio eu ligar a rádio, colocar na Kiss e ouvir grandes clássicos, ouvir grandes músicas. Realmente é muito legal. Um abraço para todo mundo aí da Kiss, para a equipe da Kiss. Muito obrigado pela oportunidade. De novo, pô, tamo junto aí. Obrigado pela oportunidade também, né? Aliás, pra gente dizer, você falou que a Kiss toca clássicos e tal, mas tem o programa do Paul, que é o Autoral. Autoral. Que lança muita coisa nova, cara. Tá? Exato. Então fiquem ligados aí. O Paul é um militante do novo rock moderno. Ele é um cara que traz com o Autoral Brasil oportunidade para as bandas novas estarem pondo a cara à tapa e mostrando o seu trabalho. Então isso é louvável. Isso é demais. É verdade, cara. Muito legal. Obrigado, galera da School of Rock aí pelo apoio também, né, de todo o Brasil, certo? Eu fico fazendo bullying com o Juninho aqui às vezes, né, falando, mas eu queria deixar claro que, Juninho, é um prazer
É, o Nando, a gente nunca tocou junto, né, Nando? A gente tocou junto algumas vezes. Inclusive no show do N. Ele tocou com o Alírio. Nossa, é verdade. Mas queria falar pra você, Juninho, que é um prazer tocar com você. Não mente pra mim ao vivo, seu cara de pau. Ó, só pra fechar, vamos ler os comentários, que a gente não leu o comentário da galera. É, desculpa. Verdade, ó, eu tava elogiando você agora aqui. O Paçoca e Morgana colocaram aqui, ó, Queen na Kiss, Bohemian Rhapsody. Puta música. Peraí, que a gente não. Como a gente não sabe tocar. Não, vocês sabem, eu não sei. Bohemian? Ô, Alirão, toca só um trechinho da Bohemian pra gente, só. Mama! Aê, muito bom. Vamos lá. É, Vandes Oficial, obrigado pelos comentários. Núnio, Isabela, Smash Adams, Julie Fer. Obrigado pra todo mundo que participou aí com a gente. É... Vamos lá, então. Obrigado, vamos de música. Galera, esse foi o primeiro Sala do Professor School of Rock aqui na Kiss FM. Espero que vocês tenham gostado. E nos vemos no próximo aí. Então vamos lá com uma música que é bem legal, eu acho. Olha lá, vamos treinar em alto astral aí. Vamos com essa daqui, ó. To break free from your lies, you're so self-satisfied. I don't need you. I got to break free. God knows I want to break free. I've fallen in love for the first time. This time I
side. I don't wanna live alone, no. Alírio, brigadão, prazer aí falar com você. Aí. Tchau, quinta-feira, até mais. Valeu, galera. Valeu, galera. Fernando Quezada, Nando Guto, Júnior Carelli, Alírio Neto. Salve, valeu. Professor. Valeu, valeu.